Eu te amo, Wade Wilson. A reação à notícia de câncer avançado é muito variada. Eu quero que você se lembre de mim. Mas eu quero me lembrar de nós. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. Podemos enfrentar isso. The needle tears a hole. Com certeza deve existir alguma coisa. The old familiar sting. O que você fez comigo? Eu curei você, Wade. Kill it all away. Vou forçá-la a consertar isso. But I remember everything. And you could have it all. My empire of dirt. I will let you down. I will make you hurt. I will keep myself. I would find. Eu juro por Deus que vou encontrar você na outra vida e vou tocar Careless Whisper do lado de fora da sua janela.